Na pecuária de corte brasileira, a reprodução está fortemente apoiada na cobertura campo, como ocorre também em outros países, principalmente por causa dos menores custos e da maior facilidade de manejo. Isso significa que a evolução genética do rebanho está muito dependente da escolha adequada dos touros a serem adquiridos e incorporados ao rebanho. Se a inseminação artificial fosse mais utilizada, certamente o ganho genético seria evidenciado e o rebanho poderia evoluir mais rapidamente. Entretanto, apenas 4,6% do rebanho de fêmeas são inseminados no Brasil, geralmente quando se usa cruzamento industrial ou em rebanhos puros destinados à seleção. 95,4% do rebanho comercial de fêmeas tem a cobertura feita por monta natural. Com a grande maioria dos pecuaristas utilizando touros a campo, a demanda anual por reprodutores chega a 1.500.000 animais. Entretanto, existe um problema. Os rebanhos melhoradores nacionais só conseguem produzir e comercializar pouco mais de 150.000 animais. Isso quer dizer que 90% do rebanho brasileiro não se beneficia plenamente do melhoramento genético. O uso de touros de boiada com mérito genético desconhecido, e na maioria das vezes negativo, traz consequências danosas à genética, porque enquanto a vaca deixa apenas um descendente por ano, o macho tem potencial para produzir pelo menos 20 bezerros. Neste quadro vemos a influência do touro sobre o melhoramento genético de um bovino. O pai contribui com 76%. E até mesmo o avô paterno, com 43%, tem uma contribuição maior que a da mãe, que é de 24%. Por isso é recomendável que o fazendeiro use touros geneticamente superiores, para que a médio e longo prazo seu rebanho possa evoluir. Este videocurso vai mostrar como devem ser selecionados, criados e comercializados touros melhoradores. Para um melhor entendimento, serão mostrados exemplos de criatórios especializados nas fases de cria e recria e sua comercialização.